Oi, galerinha! Tudo bom com vocês? Então, eu desejo muito que sim. No vídeo de hoje eu vim aqui mostrar a minha slime. Olha só. Eu fiz hoje, né? Ó. Ela é quase que vermelho. Ficou um pouquinho dura, né? Assim, ó. Eu fiz com cola e bórax. Eu fiz com a minha prima. Ela era um rosinha bem clarinho. Só que aí eu misturei com a vermelha, coloquei mais corante e ficou dessa cor. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Não sei se dá pra ouvir muito bem o clique, ó, mas tá muito bom de ouvir. Oi? Tripé. Aquelas. Meninas e meninos, né? Porque vai que eu falo meninos, não falo meninos, os meninos se chateiam. Ó, gente, deve ser ficar um filtro legal assim, né? Ai! Gente, é assim, é muito boa de mexer. Não estica muito bem, porque como eu falei, tá um pouco dura. Vamos ver se eu consigo esticar ela. Então, galera, bom, eu só vim mostrar minha slime mesmo. Ó, assim. Se vocês gostaram, então o vídeo já tá chegando ao fim. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu joinha, se inscrever e ativar o sininho da notificação. Porque você ativando o sininho da notificação é uma forma de você receber uma notificação, né? De quando eu postar vídeo novo. E deixe o seu like, porque o YouTube só tá enviando a notificação também para quem tá deixando um like. Então, se você não tá deixando o joinha, vai em todos os vídeos e deixe o seu like, tá? Então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu gostei, né? E um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!